Estamos no mundo para gerar conexões. Todos os dias trabalhamos para deixar a nossa marca no futuro, fazer a diferença e ganhar conhecimento. É com esse pensamento humano que a serigrafia Sign Future Textile está há 27 anos conectando pessoas e tecnologia ao futuro da comunicação visual e da impressão. A união faz o sucesso. E nós nos comprometemos em manter a sua marca ligada ao mercado, unindo inovação e qualidade. A serigrafia Sign Future Textile se tornou o ponto central de uma completa rede de expositores e visitantes. Ano após ano, nós conectamos mais de 30 mil compradores com oportunidades únicas de negócio para um futuro sempre melhor. Afinal, somos desde o fim da década de 80 o berço dos maiores lançamentos e abrigo das principais inovações do mercado. Transforme a sua marca em um dos links dessa ampla rede de sucesso. A conexão com o futuro da sua empresa começa aqui. Em 2017, a Feira de Julho está de volta e você contará com a maior diversidade de expositores e visitantes profissionais. Participe da nossa Arena do Conhecimento para ouvir palestras com especialistas e discutir temas relevantes para todo o mercado. Venha conhecer o espaço Future Textile, dedicado às tendências e tecnologias do mercado têxtil e à geração de negócios. A Serigrafia em Ação oferecerá oficinas criativas práticas para exploração das possibilidades infinitas que a serigrafia pode oferecer. De 12 a 15 de julho, venha ao Expo Center Norte e conecte-se com o futuro. Serigrafia Sign Future Textile, conectando os pontos para você. O sucesso que você merece está ao alcance de suas mãos. Eu estou falando de um mercado que só cresce no Brasil, exige baixo investimento e é fácil, muito fácil de entrar. Eu estou falando do mercado da sublimação. E o passaporte para lucrar nesse ramo se chama Compacta Print. E hoje eu tenho o prazer de receber aqui no Virando o Jogo o Moacir Ferreira, ele que é professor da Gênesis Tintas, especialista no assunto, né, Moacir? Isso aí, Humberto. Bem-vindo ao Virando o Jogo da Compacta Print. Agora eu quero começar perguntando, afinal de contas, o que é sublimação? Humberto, sublimação é um processo físico-químico onde a gente consegue transferir uma tinta específica de um papel específico uma variedade enorme de materiais. Pode ser boné, pode ser caneca, pode ser bolsa, igual vocês estão vendo aqui, enfim. Chinelo, camiseta, capinha de celular, mousepad, eu acho que é infinito, né? Infinito. As possibilidades são inúmeras. Então quer dizer que a tinta, ela se transfere para aquela superfície, é isso? Ela se transfere através de um processo, e nesse processo a gente precisa de alguns elementos. Por exemplo, Compacta Print, a sua parceira de todos os dias, aquela que vai te dar a chance de ter um negócio próprio dentro de casa. Mas como isso acontece? É pelo calor da Compacta, né? Exatamente. A Compacta tem as prensas e essas prensas transferem calor. E é através da prensa que a gente vai conseguir transferir aquela tinta que está no papel para o substrato que a gente quer. Agora que você já sabe o que é sublimação, vamos à prática. Sublimação é com Compacta Print. Só ela vai te dar retorno financeiro rápido no conforto da sua casa. Para você ter uma empresa dentro de casa, com Compacta Print é simples. O que ele vai precisar? Ó, vamos lá, Humberto. Um computador que vai servir para fazer as artes, né, a personalização e também para comercialização, porque muita gente hoje em dia está vendendo pela internet. Exatamente. Rede social, está vendendo demais por aí, né? Exatamente. Então, é uma ferramenta completa lá para a empresa dele. Isso aí. Computador. Primeiro ponto. Segundo ponto, ele vai precisar de uma impressora, a Epson Compacta Print. Isso mesmo. Compacta Print Epson é uma impressora específica porque ela trabalha com um determinado tipo de tinta, né? Não é qualquer tinta. Isso, é a tinta sublimática. Além disso, a gente vai precisar de papel. O papel é um papel próprio, um papel tratado para isso. E a cereja do bolo, né, gente? Compacta Print. Claro. Ela é a prensa que vai finalizar esse trabalho, certo? É isso aí. Sem ela, não tem sublimação. Pois é. E são diversos modelos. Tem modelo que você pode estampar camisetas, chinelos, qualquer superfície plana, mousepad, capinha de celular, né, Moacir? Nossa, é infinito. Muita coisa. Azulejo. Azulejo também, que tá bombando agora de vender. E tem também aquela que você pode fazer pratos. E essa aqui é para você fazer bonés também. Bonés. O pessoal adora, né? Pode personalizar, pode escrever o que você quiser ali. E as cônicas, né? Fazer caneca. Isso mesmo. Fazer caneca, squeeze. Também tem uma linha grande de materiais aqui nesse tipo de material também. E também tem a vantagem, sabe do que, gente? Do lucro. A margem de lucro é maravilhosa para quem trabalha, né? Excepcional. Né? São margens enormes e nem assim fica caro para o consumidor final. Essa que é a magia do negócio. Moacir, se você me permite, agora eu vou dar a minha definição de sublimação aqui pra galera. Pode ser? Vamos ver se é um bom aluno. Sublimação com Compacta Print nada mais é do que a oportunidade de você trabalhar em casa, não depender de patrão, ganhar seu próprio dinheiro, ser patrão, dono do seu próprio nariz, trabalhando no horário que você quiser, dentro de casa, né? É liberdade, né, Moacir? É isso aí, independência. Isso, independência financeira, porque eu sempre falo, Compacta Print, quem tem, tá bem. Em 2017, a feira Serigrafia Sign Future Textile, junto com a Gênesis Tintas e a Tucano Equipamentos, preparou um espaço especial para você, o Serigrafia em Ação. Lá vamos demonstrar várias técnicas de serigrafia. Então anota aí, de 12 a 15 de julho, no Expo Center Norte, aqui em São Paulo. Te espero lá! Boa noite, vocês estão me ouvindo? Eu acho que sim, porque o meu microfone está vermelho. Se está vermelho, é porque vocês estão me ouvindo. Olha lá, já estamos com 2.516 pessoas inscritas no YouTube. Boa noite, aí deixa eu dar boa noite aqui pro Augusto Luiz Pereira, Newton Martins, Juca Júnior, Eduardo Silva, Antônio Falcão Neto, Cláudio Quinui. Eu sempre erro, viu, Cláudio? Eu sempre erro, você tem que me explicar como que eu falo isso aqui, para não falar errado. Claudião tinha dado uma sumida, mas voltou aí, né, Cláudio? Lá de Curitiba. O Ezequiel Soli, lá de Encantado. O Fernando Pedro, o Márcio André Teixeira. Tem mais gente para baixo aí. É isso aí. Tem gente lá também no WhatsApp. Tem gente no WhatsApp. Duarte de João Pessoa. Som tá baixo? Som tá baixo? Então vamos aumentar o som, vamos ver, vamos aumentar o som, se o som tá baixo a gente aumenta. Vamos lá, deixa eu deixar mais perto aqui, gente. Opa, pera aí, que negócio é esse aqui? Vamos ver se melhora, vamos ver, melhorou? Vê se melhorou aí, vai me falando. Boa noite, fala aí se o som melhorou. Tá bom o som aí, Leonardo? Tá alto, tá suficiente ou tem que aumentar? Leonardo hoje tá aqui do meu lado, ó. Depois a gente vai fazer uma câmera dos bastidores. Deixa eu ver se o meu cabelo tá bom, porque minha esposa, Renata, não sei se ela tá vendo, ela vê. Não vê tudo não, mas vê, e ela fala que eu tava muito mal ajambrado aqui nessas lives, então eu resolvi colocar até um paletó aqui por cima da camiseta pra ver se eu dou uma enrolada nela, mas não adianta nada. Eu tô falando aqui, ela vai descobrir, né? Antônio Falcão Neto, todo mundo aí. E o assunto de hoje é brindes e... Opa, eu tenho que olhar aqui, ó. Brindes e comunicação visual. Por quê? Por quê, amor? Porque o pessoal tava reclamando que a gente só falava de têxtil. E não tem as outras áreas na serigrafia? Lógico que tem um mercado enorme aí, ó. Long Drink. Long Drink tá aumentando a procura, né? Tá aumentando muito a procura aí de long drink nos últimos tempos. Todo mundo querendo fazer long drink. Que tinta aqui Silca, que tinta aqui no Silca. Adesivo, comunicação visual, enfim. Né? Tem muito mercado. E tem uma peculiaridade esse tipo de mercado, né? Por quê? São muitos substratos diferentes. Tá? Ó, o pessoal falou que agora ficou show. Ah, o pessoal tá falando do vídeo aqui que eu fiz com inspiração no Marcos Mion. Vocês viram aí, gente? Vocês viram que a gente colocou um fundo lá, ficou bacana, né? Inspiração, eu vou ter que arrumar um Mionzinho agora para fazer junto comigo. Não sei onde eu vou arrumar. Né? Falar, hoje me sugeriram, o Rafael Juan sugeriu para eu colocar o Juarez. Quem já veio no treinamento aqui na Gênesis conhece o Juarez, né? Inclusive está tendo treinamento essa semana, hoje encerrou a turma lá do Genesis Pro, né? Tem um pessoal, tava um pessoal bacana lá, um pessoal muito bom, o curso foi muito bom, né? Depois eu vou pôr um recado deles aqui para vocês. Hoje nós vamos ter perguntas da sala, opa aqui, perguntas da sala, vamos ter perguntas do WhatsApp também. Né? Ó, o Newton Martins. Legal. Melhorou. Olha lá, ó, o Rafael Juan. Ó, Rafael Juan, você tá aí? Beleza, ó, o som melhorou. Fiquei chique, Rafael. Rafael Juan, nosso professor de Photoshop para serigrafia. Se você ainda não faz, dá uma acessada aqui na nossa própria página e... tem um link lá do curso do Rafael, muito bom. Hoje tinha um monte de aluno do Rafael lá, viu, Rafael? Né? Teve aluno que até conversou com o Rafael hoje lá. Muito bem, Alex Santos. E aí vai, deixa eu voltar aqui para minha câmera. Voltei aqui para minha câmera, muito bem. Pessoal, quem não se inscreveu aqui, aqui no nosso canal do YouTube, clica lá, se inscreve, clica naquele sininho para você receber a mensagem quando começar. A gente também está ao vivo pelo Facebook, lá pelo Facebook da Escola Gênesis. Não sei nem se está funcionando lá. Está funcionando lá, Léo? Facebook? Tá rolando? Tem gente lá, não? 6 pessoas. Tem 6 pessoas. Ó, você que tá aí no Facebook, vem aqui, ó. para a sala de transmissão, que aqui dá para você mandar pergunta e tal. Pessoal, esse número aqui do WhatsApp, a gente não sabe se a gente continua com ele, porque agora, como tem a sala, todo mundo está preferindo mandar pergunta na sala. Aí fica a critério de vocês, se vocês acharem. Porque senão fica pergunta aqui, pergunta lá, pergunta aqui, né? Se vocês acharem melhor, a gente mantém só as perguntas da sala. Depois vocês falam aí, né? O que vocês falarem, a gente faz. Aqui quem manda são vocês. Beleza? Vamos começar então, gente. Deixa eu ver aqui quantas pessoas temos. Temos mais de 50 pessoas. Olha só. Poxa vida. Bastante. Começou quente esse, viu? Começou quente, né? Então vamos concentrar as perguntas na sala, tá bom? Porque aí eu olho lá, coloco, jogo na tela aí, todo mundo lê, fica muito bom, tá certo? Pessoal, a parte de comunicação visual tem muitas variáveis. Tecido também tem, a gente sabe, né? Que tecido, você tem tecidos diferentes. Mas na área de brindes e comunicação visual é mais ainda. Comunicação visual, quando eu me refiro, é tudo relacionado à propaganda, né? Squeeze, eu considero como comunicação visual, né? Um squeeze, está fazendo uma propaganda, é uma comunicação visual, tá certo? Além dos próprios adesivos, tá certo? Que hoje em dia muita gente faz no digital, mas tem uma gama enorme de pessoas que produzem adesivos na serigrafia, pela versatilidade, pelo baixo custo, não é? Por você poder colocar efeitos diferenciados que no digital não dá, por exemplo, tinta metalizada. Como que você põe tinta metalizada no digital? Não tem, não existe isso aí no digital, né? Então, ou aquele próprio adesivinho de troca de óleo de carro, que tem muita gente que faz também. Então, manda aí depois na sala quem já trabalha com algum tipo de brinde. Brinde é interessante. Numa das primeiras lives eu dei uma ligada pro Anderson da Laser Tools, que é especializado em estampar brindes, né? O que acontece com brindes? Deixa eu me posicionar aqui que eu estou muito para baixo. Pronto, tá muito para baixo, agora eu estou bom. O que acontece, né? É muita variedade de substratos, pessoal. É isso que a gente tem que se ligar. Tem ABS, tem PVC, tem acrílico. E aí, será que é uma tinta só para tudo? Será que uma tinta só serve para tudo? Complicado isso, né? Hoje em dia as tintas estão mudando também, né? Então tem as tintas UV, que servem para uma enorme gama de materiais. Vamos falar de UV também, tá certo? Deixa eu dar uma olhada aqui na sala, o que o pessoal tá falando. Vamos por lá. Olha aí, ó. O bom da sala é que dá para interagir entre nós. Isso mesmo, um comenta, outro comenta. O pessoal falando do Rafael, o som agora tá bom. O André Nogueira de Campinas. O boleto. Souza não deu boi. Souza te mandou o boleto aí da live da semana passada. É uma brincadeira isso aí, né? O Eusébio dizendo que o curso foi ótimo. Ô Eusébio, eu não sei não, mas eu acho que você vai aparecer aqui hoje, hein? Não sei não. O Cláudio está dizendo que o mercado bom é brindes para festa infantil. Exatamente. Tem uma enorme demanda, né? E tem uma enorme demanda de materiais também, tá certo? No nosso treinamento Genesis Pro dessa semana, temos um aluno que é especializado em estampar balões, bexigas. Olha só, né? Então, tem bastante, realmente tem bastante mercado. O que a gente tem que... olha lá, necessário em Duratan 600. Duratan 600 é o Nylon 600? Eu não sei quem está falando aí. Se é a Ângela, né? Ou se é o marido dela, eu não sei. Eu acho que é a Ângela mesmo, né? Duratan 600 é o Nylon 600, Ângela? Eu acho que sim, né? Tá. Aí, ó, Fernando Predo falando de convites. Isso a gente vai estar no nosso escopo hoje, a gente falar, tá certo? De convites, porque tem um mercado enorme que é convite de casamento, que tem um valor. Quem casou há um tempo atrás, recentemente, aí, ou há um tempo atrás, vai se lembrar que o convite de casamento é caríssimo, né? Caríssimo. E tem uma tinta muito bacana que faz relevo, olha só, né? E muito fácil de silcar, tá certo? Muito fácil de silcar. Deixa eu voltar aqui para minha tela. Olha lá o Franco Monteiro. Franco Monteiro, Silk Lover, né? Boa noite, Jarilson. É isso aí, a Ângela mesmo. Duratan 600 é o Nylon 600. Muito bem, Ângela. Você pode silcar até fazer, temos clientes que fazem até Plassol, faz relevo no nylon 600, tá? Bom, tem mais gente lá no... Vamos voltar aqui para minha câmera. Então, o que, que a gente tem que tomar cuidado, né? Uma das dificuldades enormes para quem vai começar a trabalhar com brindes ou que pretende trabalhar com brindes é pela gama de material existente. Então, assim, caneta é um material, muita gente faz na tampografia, que é uma tinta muito próxima da tinta vinílica. Aí tem que fazer squeeze, aí tem que fazer caneta gravada a laser, e aí você vai ter tudo isso daí e um monte de material diferente, porque tem gente que dá de brinde até pendrives e assim vai indo, então vai gerando muito tipo de materiais, né? E aí você fica uma loucura na tua estamparia. Então, para quem está pensando em começar, muito bom, de muito bom senso você pensar em fazer uma parceria com alguém que personaliza, né? Então, você pode ter uma parte interna e outra parte você pode terceirizar com alguém que é especializado e que tem volume e que pode te atender, principalmente no começo, para você não ter perda de material. Outro dia eu fui visitar um cliente especializado em brindes em Sertãozinho e ele me mostrou uma sala lá, o que ele tinha de caneta. Por quê? Ele comprava um lote grande, variadas cores, né? E aí o Clay vendia 1000 para um, 2000 para outro, e aí sobrava 500 lá, 250 sobrava, e aí ninguém queria fazer naquela quantidade, aquela cor. A caneta ficava lá parada lá um tempão. Complicado, né? Complicado o dinheiro parado hoje em dia, tá? É uma característica desse mercado de brindes. O que é interessante você saber? Você tem que conhecer qual é o substrato que você está silcando. Então é assim, é um ABS, beleza, é um ABS, mas se ABS tem algum tipo de tratamento, né? Porque os materiais estão mudando, tem muito tipo de acabamento diferente. Outro dia chegou num cliente aquele pendrive emborrachado, já viu aquele pendrive que ele é emborrachado em volta? Pô, é um pendrive, então ele estava acostumado a fazer pendrive de um jeito, de repente chega esse emborrachado, mudou, né? Que tinta que ele vai usar, né? Complicado isso, e muita gente, o que que faz? Ah, tá acostumado com vinílica, vai lá, aplica vinílica, daqui a pouco vai testar, tá tudo soltando. Esse é um problema. Eu vou passar um guia muito simples que vai te ajudar nesse início para você determinar qual é a tinta de acordo com o substrato que você vai trabalhar. Então vamos lá, eu vou jogar na tela aqui, gente. Eu vou jogar na tela uma página muito conhecida dos senhores. Deixa eu jogar aqui, deixa eu pegar aqui, que eu quero mostrar uma coisa específica para vocês nessa página aqui, ó. A página que é bem conhecida é a Gênesis Tintas. Conhecem? Já ouviram falar da Gênesis Tintas? Pois é, vamos jogar a página aqui no ar. Vamos ver aqui o que vai aparecer aqui. Vamos lá, deixa carregar aí, tá carregando. Opa, carregou. Legal. O que eu quero dar uma dica que a gente tem no site que vai te ajudar a te dar um norte para você que vai trabalhar com comunicação visual pela grande variedade de substratos. Substrato, quando eu falo, é materiais diferentes, né? Quando nós vamos aqui nesse link chamado Produtos, vou clicar aí, vamos lá. Produtos, espera aí que vai carregar, um pouquinho... Aí foi, beleza. Lá embaixo na aba de Produtos, olha lá. Lá embaixo na aba de Produtos, nós temos uma tabela aqui que chama Tabela de Substratos. Dá uma olhada. Vamos clicar aí, vamos ver o que é essa parada aí. Olha aqui, nós temos uma tabela para te ajudar, foi criada pensando em te ajudar, com inúmeros tipos de materiais diferentes e quais linhas de tinta que são adequadas, que dá certo. Então, brim sarja, linha base d'água, na linha Plassol, aqui está o código da tinta, né? Depois você vai lá na linha de produtos e vê qual que é essa tinta aqui, tá bom? Eu vou até fazer uma sugestão que a gente podia depois pôr o nome direto aí, viu, nessa tabela. Dá um pouco de trabalho, mas acho que ficaria mais fácil. Já tô dando pitaco aqui, onde não é minha área, né? Mas vamos lá. Então, baixando aqui tem acrílico, por exemplo. Olha lá, acrílico, linha E40, epox, linha vinílica, fosca, vinílica brilhante, nylon 600, bolsa, olha lá. É a bolsa da nossa amiga Ângela, né? Da Mr. Dana. Olha lá, o nylon 600. Aqui a gente está indicando Plassol, né, ou uma linha chamada Seriplast. Por quê, Ângela? Por quê? Né? porque pode ter acabamentos diferentes no nylon. O nylon, às vezes, pessoal, deixa eu... não, eu ia me pôr aqui, mas deixa eu continuar essa tabela, depois demora para abrir. O nylon pode vir com acabamentos diferentes. Essa tinta Seriplast, ela tem uma fixação maior. É uma tinta, por exemplo, que pode ser silcado, o pessoal usa para silcar bola. Vocês sabiam que bola de futebol é silk? Pois é, já vou falar dela também. Cobre, couro, Duratex, EVA, ferro, fórmica. Olha lá, olha quanta coisa, né? Na linha industrial também. Então, ó, acrílico, vinílica fosca, vinílica brilhante, overcard, e assim vai. Tá muito fácil de você se inteirar aí, tá? Entrando no site da Gênesis, na aba Produtos, lá embaixo tem uma tabela chamada Tabela de Substratos. Legal? Tá? Então isso já vai te ajudar. É claro que os materiais vão mudando e pode aparecer coisas novas, você tem que fazer teste ou nos consultar. A gente tem um departamento técnico lá que pode te ajudar. Se você está com dúvida e está com um monte de material, né, com um monte de material... O que, que pode acontecer? Você vai sair silcando lá e daqui uma semana está tudo soltando? Não dá, né? Vamos enumerar algumas áreas que você pode trabalhar dentro de brindes, né? Hoje em dia, ninguém falou aqui ainda, mas todo mundo, né, eu vejo muita pesquisa a respeito de long drink, tá certo? A gente vê pesquisa de long drink para todo lado, né? É claro que o mercado, quando começa a entrar muita gente fazer a mesma coisa, começa a cair o preço. Né, começa a cair o preço. Então você tem que tomar cuidado com essas ondas aí de vai e vem, ver se você já não está entrando no mercado na hora errada, né, na hora que está acabando, que está todo mundo que está todo mundo já baixando o preço, tá certo? E algumas coisas você vai ter que fazer teste, não tem jeito, fazer teste e ligar para o nosso departamento técnico, tá bom? Hoje nós vamos fazer o seguinte, opa, acabou de girar lá, alguém se inscreveu no nosso canal. Quem se inscreveu no nosso canal. Pessoal, o que vai acontecer? Hoje eu quero ouvir muito a pergunta de vocês, tá bom? Porque são muitos materiais diferentes. Olha lá, subiu e desceu. Acho que alguém saiu, se arrependeu e voltou. Sei lá o que aconteceu ali, né? Ali no negocinho do YouTube aí, ó. Cadê? Aqui, YouTube. O que acontece? Como tem muito material, se você tem uma dúvida específica, já vai mandando, pode mandar no WhatsApp e pode mandar na nossa sala também, tá bom? Bom, vamos lá. A tinta mais comum... Opa, mais um se inscreveu lá, ó, girou lá. A linha mais comum de tinta, que é uma baita tinta, que é muito versátil, é a linha vinílica, né? Você tem a linha vinílica fosca e a vinílica brilhante. Ela serve para uma série de materiais, principalmente para vinil, né? Que é para que ela foi feita, que é o adesivo de PVC. Muita gente não sabe... Né? Mas muitas vezes você pode misturar a tinta vinílica fosca com brilhante para promover uma aderência melhor em alguns substratos, ou para não dar tanto brilho, ou para formar um semibrilho também. Outra coisa que é muito importante na linha de comunicação visual, né, são os promotores de aderência. Vocês já ouviram falar disso? Promotor de aderência? Né? Tô perguntando aí, vamos ver se o pessoal vai ter um delayzinho. Vamos ver o que o pessoal vai falando aí, né? Mas os promotores de aderência podem te ajudar naquele silk mais difícil, né? Por exemplo, hoje, quando eu visito a empresa de brindes, eu vejo que cada hora aparece uma coisa diferente lá, né? Pessoal, capa de celular, tem de tudo, tá certo? E alguns são muito difíceis de ancorar mesmo. Alguns são muito difíceis de ancorar. Pra você ter uma ideia, um cliente de Ribeirão Preto, ele está silcando copo plástico de polietileno. Isso é um inferno, desculpa o termo aí, mas o polietileno para fixar é muito difícil. Mas o copo é bem descartável. Bem descartável, é para usar num evento, depois usou ali e jogou fora, né? Então, nós conseguimos fazer uma tinta que ajuda ele na adesão, tá certo? Ajuda ele na adesão, não é uma adesão fantástica, não é, mas também o cliente dele, ele não precisa disso, né? E com uma cobertura legal, né, e assim por diante, tá certo? É um desenvolvimento que foi feito porque é um caso totalmente específico. Agora, o que ele poderia fazer que facilitaria a vida dele na parte prática, né, atrapalharia, mas na questão da fixação ajudaria? Ele poderia passar um promotor de aderência. Só que veja bem, o copo plástico é descartável e é muito barato. Gente, é muito barato aquilo lá com centavos. Se ele vai passar um promotor de aderência que não é tão barato, em um copo, um por um, para depois vir silcar em cima, é inviável. É inviável. Então, em alguns projetos, não tem jeito. Você vai ter que abrir mão de alguma coisa. Mas os promotores de aderência, em geral, ajudam muito. Por exemplo, um caso bem comum é a galera que silca chinelo. Não sei se tem alguém aí que silca chinelo. Embora todo mundo hoje partiu para sublimação, tem muita gente que ainda faz no silk, né? Chinelo é um problema, porque as borrachas hoje não são quase nem borracha mais, é muito EVA, tá certo? E o EVA tem um plastificante para ficar macio, igual a borracha ali da Havaianas, né, por exemplo. E aquele óleo, que é aquele amaciante, ele solta e faz a tinta soltar. Então, para você conseguir silcar um chinelo, você tem que aplicar um promotor de aderência, tá certo? Para garantir que ela fique lá. É claro, tem gente que fala, ah, usou lá 3 meses e começou a desbotar. Pô, mas o Havaianas também começa a desbotar, por quê? Porque é o desgaste da borracha. Então você tem que entender que tem esse aspecto também, né? Teve uma época que era febre isso aí em brinde de casamento, né? Era febre entregar o chinelo. Daqui a pouco eu vou falar, ainda nessa linha de festas, vou falar do convite de casamento, que é muito bacana e muito fácil de fazer com uma tinta. A tinta ela tem uma certa peculiaridade, que ela é bicomponente, mas ela é muito fácil de usar. Vamos dar uma olhada aqui na sala. Vamos dar uma olhada na sala que o pessoal está falando aqui, ó. Bruno Souza Brito de Guajeru, Bahia. Beleza, Bruno? Idelson. Oi, Idelson, beleza? As tintas de camisetas aderem em MDF cru sem revestimento? Tinta hidro, né? Você está querendo dizer? Adere, mas você vai fazer o que com esse MDF? Você vai ficar lavando? É para fazer tua mesa de silk? Se é para fazer tua mesa de silk, você vai ter problema, porque você vai ter que lavar a mesa, né? E o MDF cru, para começar sem revestimento, se você for lavar a mesa, você vai estragar ele, não pode. Mas se for ter algum tipo de limpeza com solvente, coisa assim, vai soltar, tá certo? Agora, se é para fazer uma plaquinha para pendurar na parede, vai. Percebeu a diferença? Agora você pode aplicar em MDF, você pode aplicar uma vinílica, por exemplo, tá bom? Os primers, o Rafael tá falando, vamos lá. Pessoal, vamos mandando aí, eu quero saber quem trabalha com brindes, quem já trabalha com brindes aí, tá? A Ângela eu já sei que já trabalha, porque ela falou que trabalha na linha de bolsas, né? É uma linha de brindes, ok? Pode usar tanto tinta solvente como tinta Plassol. Vamos dar uma olhada aqui no WhatsApp. Vamos ver como que está o... Deixa eu ver como que está o WhatsApp aqui. Deixa eu pôr aqui para minha câmera. Eu vou dar uma olhada aqui. Deixa eu ver como está o WhatsApp, né? Franco. Olha aqui, já tem pergunta no WhatsApp. Bacana, bacana. Deixa eu ver de que... do Alex de Guarulhos. Beleza. Já a gente vai responder aí, tá, Alex? E tem mais algumas perguntas aí. Já estamos com 60 pessoas na sala. Deixa eu ligar aqui o meu WhatsApp, porque senão ele desconecta. Vamos lá. Beleza. Tem aqui, ó, perguntas sobre papel craft. Tem uma série de perguntas, né? A respeito do poliéster que usa. Isso também é interessante, porque como tem bastante tipo de tinta, vai ter bastante variedade aí de poliéster, né? De poliéster, tá bom? Bom, deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos lá. Então vamos falar especificamente. Olha aqui, ó. Eu vou deixar aqui na sala, mas antes tem aqui uma pergunta do Franco que eu já vou responder. Cravou aí na hora do Idelson? Ah, tá. Sobre o MDF, Idelson. Depende, né? O que eu tinha respondido, eu não sei se pulou para todo mundo, né? Depende. Essa mesa aí, você vai usar esse MDF para quê? Tá certo? Aderir até adere, mas tem que ver se vai ficar, né? Se é um material de MDF que você vai ficar limpando, ele vai soltar. Ele vai soltar. Então aí você tem que usar uma tinta solvente, tá? O Franco tem uma pergunta aqui, já deixa eu aproveitar então. Estampar haste de óculos. Tem alguma tinta especial? Então, o Franco, olha só. Tem vários tipos de materiais dessa haste de óculos. Depende do que é. Eu sei que tem vários tipos de materiais, né? Você vai ter que testar. Qual que é o jeito mais fácil de você testar? Começa com a mais básica, tá certo? Que são a tinta vinílica, porque depende do material, né? Tem óculos de tudo quanto é jeito, né? A gente precisaria saber qual que é a composição dessa haste, tá certo? Porque dependendo do material, até a vinílica pega. Dependendo do material, uma vinícola com primer promotor de aderência também pega. Dependendo do que é, vai ter que passar uma tinta, por exemplo, um Seridur, que é uma tinta poliuretânica, né? Que aí sim ela fixa muito melhor. Por exemplo, é uma tinta utilizada por quem faz frascaria, né? Frascaria pode usar ou tinta UV ou tinta Seridur, que é uma tinta PU, poliuretânica, tá certo? Bicomponente. Depende do material, dá até para fazer com Seriplast, que é uma tinta PU monocomponente. Vai depender do material do óculos, porque esse daí eu já vi óculos de tudo quanto é jeito, né? Eu já comprei um óculos que não quebrava, que eu podia entortar ele inteiro. Ele era de arame também, mas ele tinha um revestimento plástico em volta, que eu te juro que eu não sei o que era aquilo, tá certo? Então, se é para tua linha, se é para tua marca, né? Que o Franco tem uma marca de produtos, né? E se é para tua marca, você fala com o teu fornecedor, né? Ou faz teste. Se você tiver material para fazer teste, para queimar, vamos dizer assim, dá para fazer teste, tá certo? Fazer teste, e aí as mais comuns ou é tinta PU, tá certo? Tinta PU. Agora, dependendo do material, pode ser até na vinílica, né? Mas mais interessante, tintas PU. O pessoal falou que tá travando, tá todo mundo vendo, tá travando aí, Léo? Então eu vou desligar o Facebook. Vamos desligar o Facebook. Quem tá no Facebook, sai daí e vem para nossa sala. Porque tá travando. Se tá travando, vamos dar um tchau pro Facebook. Tchau, Facebook. Tchau, venha pra sala. Vamos ver se melhora. Agora vai melhorar. Agora vai melhorar. Tá. Bom, vamos aqui. Vanessa Coelho, lá de Regional de Riachão, Jacuípe, Rio de Janeiro, né? Trabalhamos com brindes como folhinhas, calendários, chaveiros, deve ser, né? Quero saber a impressão em canetas. É mais viável pela serigrafia ou máquina de transfer para caneta? Vanessa, máquina de transfer para caneta, para quem não sabe, deixa eu voltar aqui para minha tela. Transfer para caneta, que ela está falando, é uma tecnologia, vamos dizer assim, que você imprime num papel próprio, numa impressora laser colorida, cara, né? Logo, é uma impressora cara. Você imprime num papel próprio, aí você tem que cortar, e aí você cola na caneta ali, prensa com uma prensinha térmica, coisa de 2 segundos, e ali transfere o toner funde ali naquele plástico da caneta. Depende, eu já trabalhei um pouquinho, né, em teste com esse tipo de máquina, depende também, porque se é ABS, a caneta já não funde tão legal, você passa um e ele solta. Então o transfer, ele tem um pouco disso também, né? O problema é que a vantagem no Silk é que no Silk você tem como remediar, colocando catalisador, mudando a tinta ou passando um primer, né? Agora no transfer não, se ele não adere naquele substrato, ele não vai aderir e você não vai poder fazer aquele tipo de caneta. Tudo bem, de repente você pode trabalhar só com outros tipos de caneta, aquele não vai dar, né? Caneta também tem um pouco dessa variável, né? Mas geralmente é ABS, né, que o pessoal fala, tá certo? O Franco está dizendo que já usou tinta epox. Vamos voltar aqui. Já usou tinta epox, né? Então, aí, se a haste do óculos é metálica, não sei se vai aparecer aqui, ó, por exemplo, essa parte do óculos aqui é metálica. A tinta epox vai bem, né, na parte metálica. Inclusive tem, sabe aquelas placas aí já no ramo de sinalização, sabe aquelas placas de ambiente protegido pela empresa de segurança, sei lá qual, tal. que o pessoal, pô, cerca elétrica, aquelas assim, que geralmente é de alumínio, aquelas placas, né? Você aplica a tinta epox, é a tinta adequada para vidro e para aquele tipo de alumínio, né? Tinta epox. E a tinta epox não é só para isso, não. Lembra que eu falei do convite de casamento? A tinta epox, ela pode formar, se você fizer uma tela 77 fios com um leve relevinho ali, ela forma um leve relevo, que é muito valorizado em convite de casamento, convite de 15 anos. E convite é um treco caro. E é muito fácil de aplicar, porque é uma cor só e é em papel. Silcar papel é muito fácil, né? Porque se erra, você joga, pega outro, né? Não é verdade? Você consegue dar definição, com uma tela de 77 fios, você consegue dar definição de letras finas, não é? E é uma forma muito bacana de você entrar num mercado fantástico. Conheço algumas empresas gigantescas que vivem de fazer convite, acredita? Né? Convite de 15 anos, convite de casamento. Eu conheço uma fábrica que é uma gráfica, que faz bastante silk. Na verdade, ela tem uma parte offset, mas o forte é silk nessa linha. Ela montou um ponto comercial numa avenida legal lá em Ribeirão Preto e atende a galera do... Porque ela tem um ponto comercial, então assim, quem está indo casar, cerimonialista, indica eles lá e eles fazem convite. E convite é um valor elevado sempre, sempre, sempre. Tá bom? Pessoal, parou de travar aí? Melhorou? Tá travando? Tá travando aí? Tá travando geral aí, pessoal? Como que tá aí? Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu vou falando aqui, paro de olhar, né? Vamos lá. Vamos para perguntas do WhatsApp. Vamos lá. Perguntas do WhatsApp. Vocês vão me falando aí se tá travando, tá? Aqui eu tô vendo o fluxo, parece que melhorou. Vamos ver se melhorou mesmo. O Leonardo Amaral. Fala, Leonardo. Olha lá. Boa noite, Moacir. Qual tinta mais indicada para o substrato de cadeiras de praia? Cadeiras de praia é, se eu não me engano, aquilo lá é polietileno. Aquilo lá é bravo mesmo. Perdão. Polietileno é um problema. É muito parecido com esse caso que eu acabei de contar do copo descartável. Fixar ali vai ser bravo, né? Eu não sei te dizer de pronto qual que é a tinta mais indicada ali. E na verdade não vai ser uma tinta, vai ser um processo. Tá certo? Uma personalização, nesse caso específico desse polietileno, né? Embora essas cadeiras não sejam muito lavadas, mas o duro é fixar a tinta naquele substrato lá. Que é igual aquela sacola, né? Igual sacola... Se eu não estou pensando errado, tá? Eu sou mais antigo, às vezes a cadeira de praia que eu estou pensando é uma cadeira antiga e hoje em dia mudou, né? Você vê como as coisas mudam, né? Mas se eu não me engano é polietileno. Ali, olha, mesmo tinta catalisada, você pode ter problema, né? Geralmente o que o pessoal faz? Sobrecarrega a tinta com solvente, com algum tipo de solvente que vá atacar o polietileno, para que ele ataque o polietileno e fixe, tá certo? Nesse caso, se você tem uma demanda, eu não sei se você tem uma demanda grande disso, o ideal nesse caso, é enviar para nós, na Gênesis, e aí nós fazemos um desenvolvimento e te mandamos uma devolutiva do que se é possível e o que seria possível, em qual processo seria possível, né? Passando lá um promotor de aderência, né? Pode passar um promotor de aderência, ele pode fixar, tá certo? Só que realmente a gente tem que saber qual é esse material, né? Sempre é atrelado, você vê como é complicado a linha de brindes, é sempre atrelado a qual é o substrato. Que substrato é esse, né? Pode ser polietileno, mas eu também já vi cadeira de nylon, né? Então eu preciso saber qual que você está se referindo, né? A mais comum eu acredito que seja polietileno, tá certo? Vamos lá, o Diego de Limeira. Então só, Leonardo Amaral, você me fala aí qual que é o material, se você sabe qual é o material, né? Diego de Limeira, qual seria o melhor método para estampar sacolas de papel craft? Essa é uma beleza. Papel é uma delícia de silcar, porque toda tinta serve. Nós temos uma linha de tinta base d'água que se chama Graphicryl, que é uma tinta própria para papel. O pessoal hoje no curso Silcola Poster, Tinta vinílica dá certo, tinta epóxi dá certo, tinta sintética é bacana no papel. Então anota aí, ó, tinta sintética. Por quê? Ela pode dar um brilho que fica bacana, né, no papel craft, né? E eu estou deixando de lado ainda a linha de UV que eu vou falar daqui a pouco, tá bom? Papel craft é uma linha que praticamente todas as tintas aderem. Você não vai ter problema. Depende aí vai, o que vai mandar é o tipo do acabamento que você quer dar. Se você quer dar brilho, se você quer semifosco, se você quer trabalhar com tinta à base d'água, fazer uma linha mais ecológica lá, depende, né? Do trabalho que você está fazendo, tá certo? E aí, esse é uma beleza. Esse daí você tem uma variedade enorme de tintas. Qualquer tinta vai dar certo. Só se liga aí qual é o tipo de acabamento que você quer, tá bom? Vamos dar uma olhada aqui no Jarlisson de Tianguá, Ceará. Boa noite, Moacir. Qual a melhor forma de trabalhar com bolsa? Com bolsa. É com vinílica ou com sublimação? Bolsa do quê? Qual é o material? Olha lá, vamos voltar na pergunta aqui. Qual o substrato? Né? Se for de poliéster, bolsa de poliéster, aí você pode fazer sublimação. Aí você pode fazer sublimação. Tá certo? Agora depende do material da sua bolsa. Tem bolsa de couro, por exemplo. Bolsa de couro. E aí? Né? Depende, você pode também trabalhar com vinílica, né? Vai ficar um pouco duro, tá certo? Você quer pôr imagem? É mais fácil sublimação, não é? A pergunta de ouro aqui dessa live é qual o substrato? Eu vou mudar o nome da live, vai chamar qual o substrato, tá certo? Vamos lá, olha lá, quem que é, não colocou o nome, eu não sei quem é, mas tá aqui, ó, Moacir, estaria em Fortaleza na palestra, quero aprender muito. Deixa eu aproveitar o gancho aqui. Pessoal, deixa eu pôr aqui, ó. Nós vamos ter a palestra semana que vem, sexta-feira, ó, em Fortaleza. Tá? Ainda tem vaga. Aproveita. Você que é da região aí perto, se inscreve e vamos lá. Vai ser muito bacana mesmo. A gente vai fazer o Estamparia de Sucesso ao Vivo, né? Estamparia de Sucesso ao Vivo vai ser um evento muito legal. Começa às 15 horas e vai até as 19. Lá no Avenida Beira-Mar, na Praia do Meireles, Hotel Beira-Mar. Facinho de chegar. Maravilha. Então deixa eu voltar aqui. Pessoal, vão formulando suas perguntas. Mandem tanto na sala como no WhatsApp. Ou quiser concentrar na sala também, tudo bem. Tá? Que ainda vamos falar de tinta UV, que é uma revolução. Você vê, depende do material, que tinta que você usa, e a UV veio para dar uma mexida nisso aí, né? A UV pode ser um coringa aí na sua estamparia, claro que vai depender de algumas coisas, tá bom? Deixa eu dar uma olhada aqui, estamos com 2.517 inscritos. Quem que não se inscreveu? Quem não se inscreveu tem que se inscrever, ó. Aproveita aí, ó, se inscreve aí, ó. Se inscreve aí no nosso canal, pô. Você que está assistindo e ainda não se inscreveu, clica lá. Dá um clique lá naquele sininho para você ser notificado quando começa nossas lives. Maravilha? Estamos com mais de 60 pessoas. Vamos mais uma pergunta aqui do WhatsApp? Mais uma pergunta do WhatsApp. É da Isabel. Lili Isabel. Olha lá, Moa, impressão em PS, qual a tinta mais indicada? Vamos dar uma olhada, Vamos voltar na nossa tabela. Por que que eu estou fazendo isso, pessoal? Para você se acostumar que vocês têm essa informação na mão, tá certo? Então olha lá, ó, site da Gênesis, produtos, lá embaixo, tabela de substratos. Vamos procurar PS aqui. Se não tiver PS, aí a casa cai. Será que vai ter PS ou não? Vamos ver. Tem duas tabelas. Tem uma aqui e tem uma tabela industrial lá embaixo, né? Vamos dar uma olhada. Vamos dar na linha industrial aqui, às vezes é mais fácil. O que é PS, né? PS é poliestireno. É bom você também saber do que se trata, tá certo? Poliestireno, olha lá. Nós temos nessa primeira e segunda coluna, vamos ver do que se trata. Vinílica fosca, vinílica brilhante. Olha que beleza, ó. Tem um monte de tinta, ó. Olha lá, Seriplast, que é uma tinta PU monocomponente. Olha lá, Seridur, que é uma tinta PU bicomponente, né? Serilac, que também é uma tinta PU. Cadê aqui? E aí entra na linha UV, que eu vou falar daqui a pouquinho. Tá vendo? Deixa eu voltar aqui na minha câmera. Tá vendo, Lili? Lili Isabel. Que facilidade a gente tem lá. Esse material, poliestireno, ele é mais simples, né? Ele tem mais... Opa, é aqui. Ele tem mais opções, tá certo? Mas sempre fazer teste. Sempre fazer teste. Pega um cantinho, aplica. Depende muito de qual vai ser a utilidade daquele PS. Você vai fazer o que com aquilo? Ah, é decoração. Vai estar silcado lá de dentro, tá? Tranquilo. Ó, vai sofrer. É uma peça técnica que vai sofrer atrito. As coisas mudam, né, gente? As coisas mudam. A fixação pode ser prejudicada nesse caso, pelo atrito. Então muda. De repente você vai ter que passar um promotor de aderência para aumentar essa fixação. Tá certo? Olha lá, Wagner do canal Brindes da Bahia. Legal, Wagner. O Leonardo Amaral tá falando que é o maldito polietileno mesmo. Ei, Leonardo. Esse daí a gente vai ter que criar um processo para você aí, tá? Vamos ter que criar um processo, né? Se a gente der uma olhada aqui, ó. Vamos voltar aqui, ó. Vamos voltar lá na tabela de substratos. Polietileno, gente, é uma outra... É um outro problema, porque tem polietileno de tudo quanto é jeito. O copo, né, tá de uma forma. Na cadeira de praia tá flexível de outra forma, né, em forma de fios ali, né. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Polietileno, polietileno. Vamos ver se vai ter aqui, ó. Eu duvido muito. Eu duvido muito porque é um substrato muito difícil. Muito difícil de dar tratamento. Tem o polietileno tratado aqui, que já é outra coisa, não tem nada a ver com cadeira de praia. Polietileno tratado, sacolinha plástica, né? Que esse daqui também tá, tô deixando de lado porque tem um capítulo especial, porque a gente tem que falar sobre os tratamentos, além dos tratamentos de prime, né? Vamos dar uma olhada aqui nessa outra tabela. Polietileno tratado, mesma coisa, mesma situação, né? Então, o que acontece? Esse polietileno aí, Leonardo Amaral, não é tratado, porque ele não é feito para ser silcado, tá certo? Não é feito, como não é feito também para ser silcado a sacolinha do supermercado, a não ser que você compre uma sacola própria para serigrafia. Mas isso é assunto, né? Isso é assunto para depois do nosso jabazinho. Vamos para o comercial? Vamos lá? Então, volto em um segundinho. Funciona mesmo. Fiz uma arte aqui no Corel, exportei em PDF, já selecionei aqui na minha impressora. Deixa eu voltar aqui, calma amor, calma, agora sim, vamos lá. Fala Silk Maker, beleza? Ó, vamos fazer um teste aqui do enegrecedor de fotolito Double Black da Gênesis Global. Vamos ver se funciona mesmo. Fiz uma arte aqui no Corel, exportei em PDF, já selecionei aqui na minha impressora laser, que esse produto é para impressora laser, tá bom? Selecionei aqui transparência, que é o tal do clear film, que o pessoal chama para impressora laser, ou mesmo a transparência universitária. Então vamos lá? Vamos fazer o teste? Vou mandar imprimir aqui, ó. Me acompanha aqui, ó. Impressora laser. Toner recarregado, não é toner original, que é pra gente testar mesmo o produto, se tá funcionando ou não. Ó, pra você ter uma ideia, isso aqui é aquela transparência universitária. Você acha aí em qualquer papelaria. Então, fiz aqui a impressão, vamos ver se sai na tela aí, tá bem transparente. Não sei se pra cá fica melhor, Léo, ó. Tá bem transparente. O que a gente vai fazer? Vamos tampar uma parte e vamos jogar o Double Black em outra. Vamos lá, ó. Tá aqui, ó. Aqui que ficou melhor? Então tá aqui. Vamos tampar metade e vamos ver se esse treco funciona mesmo ou se é balela. Aqui, Double Black. Beleza. Olha lá, gente. Não sei se está conseguindo ver aí. Olha a diferença de opacidade. Tudo bem que ainda está secando, vamos deixar secar um pouquinho. Olha a diferença de opacidade. Aqui bem transparente. Olha aqui, ó. Dá para ver meus dedos. Aqui embaixo. Bloqueou totalmente. Então, é isso aí, ó. Double Black da Gênesis Global, né? Global Tecidos Técnicos. Aprovado. Então, se você tem uma impressora laser, solta seus fotolitos internamente, pronto, já tem um jeito de deixar ele bem, bem pretinho. Claro que a transparência sempre é bem melhor do que o papel vegetal, tá certo? Ou o laser film, aquele opaco. Procura sempre trabalhar com material transparente, é bem melhor por conta da transparência em volta. E essa opacidade aqui, se você não consegue, tá resolvido, produto muito fácil de usar. Beleza? Então te vejo aí no próximo vídeo. E não deixa de se inscrever no nosso canal. Clica aí, né? Dá curtir, compartilha esse vídeo também nas redes sociais. Divida aí com seus amigos para que a gente consiga formar essa grande comunidade. Então, clica já e se inscreve para ficar sabendo de todas as nossas novidades. Te espero no próximo vídeo. Mas fui olhar aqui, tá cheio de pergunta na sala, que bacana. Ô, sai daí, pô. Sai daí, site. Pera aí, pô. Site pode entrar, mas na hora certa, não agora. Legal. Pessoal, nós já vamos para as perguntas aqui e vamos falar sobre tinta UV, tá certo? Sobre tinta UV, que eu sei que é uma dúvida aí de muita gente, né? Então tá bombando na sala. Vocês viram aí a propagandinha aí da Global, né? A Global lançou um enegrecedor para fotolito. Tá, é muito para fotolito impresso em impressora laser. A maioria tem impressora laser. Eu recomendo impressora jato de tinta, mas se você tem a laser e ainda não comprou sua jato de tinta, tem um jeito de você deixar teu fotolito um pouco mais, um pouco não, ele fica bem mais negro na verdade, tá certo? E você acha isso daí lá no site da Global Tecidos Técnicos, tá aqui, vai lá em serigrafia, né? Gênesisglobal.com.br. Tá certo? Você vai achar aqui, ó, o Double Black. Já é o primeirão aí. Beleza? Produto spray facinho, facinho de usar. Manda aí uma consulta pra galera aí que eles te respondem. Show de bola? Beleza? Então, vamos para... Ó, tem um monte de pergunta na sala aqui, ó. Olha lá. Pessoal falando, até o seu Yoshimi interagindo aqui com a gente, rapaz. O patrão, deixa eu dar uma ajeitada aqui, senão... Senão o patrão me dispensa, rapaz. Deixa eu ver se eu tô fazendo tudo certo aqui. Agora a responsabilidade aumentou. Vamos lá. Tem um monte de pergunta aqui. O pessoal falou que estava travando, depois parou de travar, né? Acho que era o Facebook. O Facebook estava atrapalhando a gente aí, né? Então vamos lá. Andréia Barbedo, Alcir Lentino de Porto Alegre. Vamos lá. Moacir, boa noite. Hard Times Shirts. Não tenho conhecimento sobre brindes. Para começar a imprimir em sacolas de papel, qual seria o melhor método de silcar? Né? Acho que está respondido naquela outra pergunta do WhatsApp, mas papel é muito fácil. Papel, praticamente todas as tintas aderem bem, aí vai depender do acabamento que você quer dar, se é brilhante, se é relevo, e assim vai. Vamos lá. Idelson. Eu ia iniciar meu negócio com convites, fiz uma pesquisa e convites está melhor camisetas em procura. O problema dos convites é que precisa ter muito know-how sobre tipos de papel e maquinários específicos. Então, o que acontece, Delson? Muita gente já compra os convites prontos nas distribuidoras, tá certo? Tem vários tipos, várias cores, vários tipos de papel, né? Monta um portfólio, esse é o melhor jeito. Você monta um portfólio, aí você vai lá, né? E abre aí o seu ponto comercial e oferece para os seus clientes. Mas quem está cortando o papel, quem faz lá o envelope, são esses distribuidores. Você não precisa fazer isso do começo, tá certo? Você só personaliza. né, e ganha nisso, tá bom? Por exemplo, em Ribeirão Preto eu conheço uma distribuidora lá que vende papel de tudo quanto é gramatura, envelope, papel metalizado, tem uns papéis muito bonitos, inclusive metalizados, né? Tá certo? Papel com textura canvas e aí vai, né? Então, você não vai precisar de equipamento especial não, é tela e garra e mandar ver, rapaz, tá bom? Beleza, Delson? Vamos lá, Hélio Rodrigues da Silva, Hélio Rodrigues de João Pessoa, fala Hélio, trabalho com brindes, comprei uma resina para sublimar canecas da Gênesis e recebi junto o produto catalisador, só que só consegui usar o catalisador uma vez, quando eu fui usar a segunda vez o catalisador estava coagulado, o que que aconteceu? Estava coagulado ou estava secando, Hélio? Né? Às vezes se o pote não ficar muito bem fechado, ele pode estar secando, tá? Então qual que é o melhor caminho aí para você? Eu vou pedir para o Leonardo responder aqui embaixo para você com o telefone, ou depois você manda para o meu telefone, o seu telefone, que a gente pede para algum técnico te dar uma ligada e ver exatamente o que aconteceu. Às vezes o pote fica um pouquinho aberto, né? E aí o catalisador seca lá dentro, né? Coagulado eu não entendi. Coagulado eu não entendi direito. Manda o seu telefone para mim no meu WhatsApp lá. Não põe aí no ar para todo mundo ver, senão todo mundo vai te ligar, né? Põe lá no meu, manda lá no meu WhatsApp que eu amanhã mesmo eu já peço para alguém entrar em contato contigo e ver o que que aconteceu com esse catalisador aí, tá bom? Mas isso não vai ser problema. Vamos lá, Fernando Pedro, show de bola. Convites é um mercado que me interessa muito, convites é muito interessante mesmo, viu, Fernando? Muito interessante pelo valor agregado, é caro. Vamos lá. Edivaldo Tadeu, uma dúvida, Moacir, preciso ter uma licença da, deve ser CETESB, para eu trabalhar numa loja com tintas vinílicas, e como faço isso? Você quer revender tinta vinílica ou você quer trabalhar com tinta vinílica? Isso aí, CETESB é uma companhia do estado de São Paulo, de meio ambiente, né? Isso aí depende, eu não vejo pedir para estamparia nenhuma, depende do porte da estamparia, tá certo? Eu não sei em que cidade que você tá. Isso depende muito do seu município, e mais que isso, depende em qual zona urbana que você está, né? Então, se você está numa zona urbana industrial, tem uma realidade, se você está numa zona urbana mista, tem outra, numa comercial tem outra, e numa residencial tem outra, né? Valcir Hoffman, Moacir, para imprimir em nylon para queda, Ave Maria, aquele tecido de guarda-chuva, qual tinta ideal? Valcir, isso é complicado também, tem solução, mas é complicado dependendo do acabamento que tem nesse nylon. Por quê? Nós já fizemos testes com guarda-chuva, por exemplo, ou nylon paraquedas, o pessoal também faz mochila, que pegou bem, e nós fizemos em um que era tão siliconizado, não sei se era bem um silicone que tinha, tá? Mas tinha um acabamento lá muito complicado que nada parava em cima, nem mesmo catalisando tinta. Então, nesse caso específico, o ideal é você mandar uma amostra para a gente do seu substrato para a gente fazer uma avaliação, tá? Esses tecidos são muito complicados. Já fica uma deixa aqui para vocês, tá? Embora não seja da linha de brinde, seja da linha têxtil. Hoje tem muita daqueles tecidos, aquelas camisetas para criança, para adulto também, que é aquela malha com protetor UV, para o pessoal ficar lá no sol, na praia, tomando pegando onda e não queimar. Aquele tratamento UV ele pode interferir muito na fixação da tinta à base d'água, tá? Você tem que tomar cuidado e fazer testes nesse tipo de material diferenciado, né? O nylon de paraquedas não é um nylon convencional, tá certo? O nylon de paraquedas ele é complicado mesmo e tem vários tipos. Então, só para finalizar aqui a resposta do Valcir, tem vários tipos de acabamento nesse nylon. Tá certo? É bom, muito bom colocar esse tipo de pergunta, porque às vezes a pessoa está acostumada a silcar nylon com uma vinílica, por exemplo, tá certo? E aí quando pega um material que é muito mais siliconizado ou tem esses acabamentos, tem alguns que tem acabamento anti-chama, tem uma série de coisas que impedem a fixação da tinta, é muito complicado. O ideal é fazer teste, ou se tiver, mesmo depois que você fez teste, está com dificuldade, envia pra gente, entra em contato lá através daquele WhatsApp, te passa o endereço, envia pra gente aos cuidados do laboratório, identifica o que é, eles vão fazer teste e vamos torcer para eles falar, ó, isso aqui tem, você pode catalisar de tal forma que vai funcionar, tá? Vamos entrar aqui na linha do UV. O Fernando Pedro está falando sobre tinta UV, né? A dúvida que eu tenho sobre tinta UV é a cura. Realmente, a cura... vamos, deixa eu mudar minha câmera aqui, deixa eu me posicionar mais direitinho para falar com vocês. A tinta UV, vamos falar primeiro das características positivas, né? Ela não é que tem uma característica negativa, não tem. Ela tem algumas peculiaridades, como toda tinta tem, tá certo? A tinta UV, ela veio e revolucionou o mercado, por quê? Nós temos uma linha, por exemplo, que se chama Unisilk, que ela é universal, ela serve para todos os materiais, quase todos os materiais. Então, ao invés de você ter uma tinta para adesivo, uma tinta para ABS, uma tinta para não sei o que, uma tinta para frasco, uma tinta para, deixa eu pensar aqui, polietileno tratado de sacola, ao invés de você ter uma tinta para cada coisa, a tinta Unisilk, ela serve para tudo. Qual que é o inconveniente ou o que você tem que pensar? A tinta UV não seca o ar. A tinta UV só cura embaixo de uma alta intensidade de luz UV, mas é muito alta mesmo, não adianta montar, comprar lâmpada, tentar, porque não tem nada a ver com essas lâmpadas de revelador. É altíssima a incidência de UV. Então existem as curadoras. O valor das curadoras, eles são... já foi muito mais caro, a verdade é essa, já foi muito mais caro, hoje em dia está muito mais barato, mas para muita gente ainda é um pouco salgado, né? Mas a tinta é muito versátil, então você tem uma tinta só que serve para tudo, pensou? Que coisa, tá certo? A curadora ainda é um impeditivo para algumas empresas. O que eu vejo acontecer dia após dia, as empresas de brindes migrando para tinta UV, justamente por essa característica de universalidade da tinta. Então é assim, você vai fazer aquela carteirinha, de despachante, é a tinta Unisilk. Você vai fazer adesivo, tinta Unisilk. Você vai fazer, é sempre a mesma tinta, fica mais fácil trabalhar, tá certo? Né? Nós temos um cliente que imprime placas de polionda, que é também... é um material danado de pegar tinta, né? Polionda parece aquele material de fazer pasta escolar, sabe? De plástico, que é meio corrugado no meio. Chama polionda aquilo lá, né? Difícil de fixar tinta naquilo. Tem que ter um tratamento. E aí eu já vou responder a questão da sacola de polietileno, né? O polietileno, quando é sacola, você tem a opção de comprar essa sacola de polietileno tratado, e esse tratamento se chama tratamento Corona, é um tratamento eletrostático. Então, se você quer trabalhar com sacola plástica aí para lojas de bairro, esse tipo de coisa, você tem que comprar a sacola tratada com tratamento Corona. Você tem que chegar lá para o fornecedor, é sacola de Silk? É. Tem tratamento Corona? Tem. Aí tem uma peculiaridade, o tratamento Corona só dura 6 meses, depois ele começa a perder. E tem outra peculiaridade, você não pode armazenar essas sacolas diretamente no chão, senão ele perde a carga, né, a carga eletrostática lá do tratamento. Então, se você vai comprar uma sacola de polietileno e o teu fornecedor já está com essa sacola lá há 1 ano, você pode ter problema de soltar. Isso eu vejo muito acontecer. Alguém perguntou aqui, posso usar a tinta UV e curar na tinta UV para sacola de polietileno? Pode, desde que seja uma cor só. Por quê? A sacola de polietileno, por mais... a sacola não, a curadora UV, por mais que ela imita a luz UV, ela também emite calor. E acaba dando uma deformada na sacola, você não consegue voltar no registro para bater a segunda cor. Certo? Olha só, o Franco falando aqui das jaquetas, né, de nylon. Depende também do acabamento, né, Franco? Tem gente que silca, tem gente que põe transfer, tá certo? Transfer pode ser uma saída, né? Pessoal, passa rápido, né? Já são 10 horas da noite, tá certo? Bom, vamos dar uma olhada aqui na sala, Ah, aqui ó, Vitor Kunz, se eu tenho contato de distribuidor de convite, não tenho, Não, não tenho. Assim, especificamente, não tem um em Ribeirão Preto, mas eu acho que tem que ser mais perto aí de Novo Hamburgo, né? Tá? Bom, o Hélio mandou aí. Hélio, depois o pessoal entra em contato com você. Entra com você para ver o que, que aconteceu. O André está falando sobre tinta TDC, né? Tinta TDC é uma tinta poliuretânica, né? Como o nosso Seridur, tá? Usa vinílica fosca. Mas tem que ver se não tem resina por cima. Isso mesmo, André. Isso mesmo. Tá certo? O Idelso está falando que é o enegrecedor. Aí é só entrar em contato lá com a Global. Tá? Olha lá, o Peterson William. Mestre Moa, aqui em São Paulo não acho clean mesh. Mestre não, Peterson. Sou mestre nem nada. Pô. Né? Aí o Leonardo já respondeu. Tinta branca, olha lá, o Figueira Graf. Boa noite, primeira vez aqui. Seja bem-vindo, Figueira Graf. Tinta branca à base d'água serve para qualquer tipo de cama na tela? Boa pergunta. Boa pergunta. Tinta branca à base d'água. Não, tinta branca à base d'água. Isso é bem descrito nos nossos boletins técnicos, tá? Que fica bem disponível lá na internet, no nosso site. Né? Tinta branca, o ideal é você usar de 32 fios, dependendo do trabalho. Tá certo? Até no máximo 60 fios. Tem gente que usa 77, mas vai entupir, não vai dar cobertura, né? Se você conseguir manter aí até os 55 fios é o ideal, né? Aí muita gente fala, ah, mas aí eu não consigo dar definição. Consegue definição sim, se você fizer uma revelação com emulsões de alto índice de sólidos. Deixa eu ver, tem mais pergunta lá no WhatsApp, mas o tempo tá passando. Eu quero dar um recado aqui. Antes da pergunta do WhatsApp, deixa eu dar um recadinho aqui, ó. Não ficar só escutando, não tem só teoria, né? Você mão na massa. Mão na massa, sabe? Beleza, sou o Rafael, tô fazendo um curso aqui na Gênesis. O Gênesis, o Serigrafia Pro. Pro, exatamente, aqui com o Moacir, gente boa demais. Com o Juarez, com o Wesley. O que você tá achando do treinamento? Você já fez outros treinamentos já. Por aí? O que você tá achando? O que mudou pra você? Assim, a forma de explicar é bem diferente do curso que eu fiz, é mais claro, né? E tem mais, você trabalha mais, não fica só escutando, não tem só teoria, né? Você mão na massa. Mão na massa, exatamente. Você tem mais prática do que no curso que eu fiz, entendeu? E você acha que vai mudar agora na sua estamparia? Sim, as dúvidas que eu saí do outro curso eu tô conseguindo sanar nesse, né? E sem ter que ficar perguntando. Tipo, as dúvidas que eu já tinha já tá sendo esclarecida conforme o curso, então eu não preciso ficar perguntando. E eu achei isso daí muito bom. Muito bom. E a turma também é legal, dá para dar uma interagida. Tem gente do Brasil todo. Tem gente do Brasil todo. Você é de São Paulo? Sou de São Paulo. O pessoal tem tudo gente boa também, conversa, consegue interagir também. Que é muito bom. Recomenda? Com certeza, e vou fazer outros cursos também que vocês preferem. E você sabe que pode voltar, eu falei que pode voltar nesse curso quantas vezes quiser, não tem custo nenhum. O bom é isso, exatamente, posso fazer uma reciclagem se eu precisar, se eu tiver alguma dúvida eu vou ter suporte, também no outro curso eu já não tinha tanto esse suporte, então posso procurar eles depois do curso e isso daí é um auxílio fundamental. É isso aí. Valeu. Obrigado, Moacir. Valeu, obrigado. Tchau, tchau. Obrigado. Tô aqui com o Eusébio. Eusébio do Paraná, né, Eusébio? E aí? O Eusébio já trabalha com o Silca? Já. Estampando. O que tá achando do curso aí, Eusébio? Ah, o curso é o máximo. Tá aprendendo bastante coisa. E esse ainda é o Pro, é o básico. Ainda tem coisa mais aprofundada pra ver por aí. Veja, esse tempo que eu tô, eu nem tô ensinando o básico. O básico eu tô aprendendo. É mesmo? E quanto tempo já que você Silca? Vai fazer 2 anos já que eu silbei em julho. E tá aprendendo coisa nova? Coisa nova. Legal, muito bom. Recomenda aí pro pessoal? Quem puder vir aí fazer o curso da Gênesis, da Escola Gênesis é top, é 10. Pode vir que recomendamos. Todo mundo que tá aqui vai sair muito satisfeito pelo curso, não vai perder nada, gente. Podem ir. É isso aí. Então tá vendo, ó? Mesmo você que já faz, que já trabalha com estamparia, tem muita coisa nova no mercado, que às vezes a gente não sabe, né? Cada evolui. E a gente tem que evoluir junto, né? Então tem que se atualizar, não é isso? Tem que se atualizar, ficar parado no tempo a empresa para junto. É isso aí. Então, vem você pra cá. O Zé recomenda, então? Venha crescer junto com a Gênesis. É isso aí, ó, gostei de Flora. Legal, valeu. Essa é a Letícia, da onde que serve? Brasília. Brasília, nossa, vem de longe. Longe para aprender. Tá gostando do curso do Silca? Estou gostando muito do curso. É um curso que é muito interessante, porque ensina para quem, para mim que não sabia nada, eu já aprendi muita coisa. Fiz camisa, fiz adesivo. Estou contente com o aprendizado até agora. Tá gostando? Vai colocar em prática assim que voltar para Brasília? Vou colocar em prática, vim com algumas ideias, mas o curso me abriu um universo gigante de itens que eu consegui produzir através da serigrafia e com certeza vai abrir muitas portas de negócio para mim. É isso aí, então vem você também. Esse aqui é o curso de Serigrafia Pro, é o inicial. Depois também a gente tem um treinamento que chama Serigrafia Expert, que é um pouco mais aprofundado, o segundo passo. Aí a gente aprofunda em outros assuntos, mas o básico de revelação de tela, de silcado adesivo, de impressão em geral, tá beleza. E ó, tem muito mais coisa à tarde ainda, viu? Isso, e eu não posso esperar para o expert, que eu também estou matriculado. É, isso aí. Obrigado, Letícia. Voltei. Viram aí? Pessoal que tava hoje lá, ó. Eu fiz esse vídeo aí hoje. Né? Queria agradecer aqui também aos alunos. E a gente vai continuar, tá? Deixa eu só aqui agradecer o pessoal que tá lá comigo aí esses 2 dias. E a maioria vai ficar aí a semana toda. Lucelena de Paula Pereira, Paulo Henrique Costa Oliveira, André Ishikawa, Rafael Antônio Silvério, Felipe de Barbe Ferreira, Luciano Rufo Flores, Eusébio Matheus. Eusébio tá aí, ó, na live. Tiago Custódio, Letícia Silva, Eduardo Cabral, Alexandre Medeiros, Elvis Matos, Lucas da Silva Costa, Jefferson de Oliveira Ramos. Muito obrigado, meus queridos alunos. Amanhã nós estamos lá, cedinho, hein? Temos que chegar no horário, tá certo? Tá certo? Muito bem. Bom, pessoal, vamos voltar aqui para a sala. O assunto interessa, né, para muita gente. Olha aqui, ó, uma pergunta muito importante do Newton. Tem tinta UV para tecido? Não, para tecido ainda não, tá bom? Ó, o Márcio Esquema tá falando que silcou aqui com a tinta Gênesis Elastic, muito bom, deu muito certo, né Márcio? Márcio lá de Uberaba, né? Uberaba ou Uberlândia? Eu sempre confundo, mas eu acho que é Uberaba, né? Jaquetas de nylon com tinta sintética, o Franco usou tinta sintética. Às vezes sai, às vezes não sai, né? Você vê que coisa. Maravilha, a Karen também tá me dando uma ajuda aí, né Karen? Bacana, vamos ver que tem pergunta lá para baixo. Vamos ver, vamos dar uma olhada aqui. Essas tintas base solvente sintético são muito tóxicas, né? A Karen respondeu ali, eu também posso responder. Olha só, tudo que é solvente é tóxico, né? Você tem que usar máscara, tá certo? Tem que usar máscara. Ah, mas e tinta base d'água, não é? Não, não é. Só que também não tem gente que tem alergia a ODD, que é aquele detergente de pia, né? Tem gente que tem que usar luva, senão descasca a mão. Então, olha só, quem trabalha com um produto químico na forma industrial, ou seja, todos os dias, tem que ter alguns EPIs, desde para proteção da saúde, até para luva, até para proteção mesmo, para você também não ficar com a unha lá toda cheia de tinta, né, gente? Senão, depois você vai atender um cliente e o cara vai falar, ué, quem que é esse cara aqui? Né? Ou essa mulher aqui com essa unha toda cheia de tinta? Não dá. Então, sempre usar o IPI é ideal, né? Sobre os equipamentos de cura. Gente, então, os equipamentos de cura, como que funciona um equipamento de cura UV? Né? Deixa eu pôr aqui. Equipamento de cura UV é uma esteira, como se fosse uma estufa têxtil, tá certo? Só que ele tem lâmpadas UV, e passa muito rápido, seca muito rápido lá de baixo. Né? E tem novidades surgindo, não posso falar ainda, mas tem novidades, não na questão de tinta, tem novidade todo mês, aí vocês já estão acostumados. Na questão de equipamentos, tem novidades de equipamentos, mas vindo aí para solucionar e ficar mais acessível, né, às empresas, né, acessível às empresas, principalmente para quem está começando, tá certo? Agora, a linha solvente atende muito bem. Você pode começar muito bem com a linha solvente, tá certo? Tem alguém aqui que trabalha com long drink, tá certo? Se tiver, dá um alô aí, né? Mas acho que hoje em dia não tem mais tanta... O pessoal tinha muita dúvida, né? Muita gente, eu vejo misturando tinta vinílica fosca com vinílica brilhante para dar um acabamento um pouquinho diferenciado, né? E a vinílica fosca ajuda ali a dar uma... junto com a brilhante, ali meio a meio mais ou menos, né, e um pouquinho de solvente ajuda a dar uma fixação boa, tal, tá certo? Bom, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui do WhatsApp. Vamos lá. Última pergunta do... Vou fazer duas perguntas no WhatsApp, beleza, gente? Então vamos lá. Olha lá, o Rubens de Paraupebas. Vou falar do Rubens porque ele participa firme e forte, né, Rubens? Toda terça-feira. Então vamos lá. O processo de revelação à base de solventes é o mesmo da base d'água? Tem que ter algum cuidado diferenciado? Não, o cuidado não. O que você tem que ter é uma emulsão diferenciada, né? Uma emulsão resistente a solvente. Ou as emulsões, por exemplo, tem a KLT da Ulano, que serve tanto para base d'água como para solvente. Agora, das linhas mais convencionais, né? Você tem que pegar uma emulsão resistente a solvente, tá bom? Pega uma emulsão resistente a solvente, um fotolito bom, né? E uma lâmpada, né, na reveladora, uma lâmpada UV. Você não vai ter problema, tá bom? Né? O pessoal tem muita dúvida, assim, que às vezes dá muito véu, né? Por quê? Porque às vezes usa um fotolito ruim, né, e papel vegetal, por exemplo. E o papel vegetal não deixa passar luz, aí toda a área da tela fica fraca e aí começa a soltar e dá véu. Deixa eu mandar um abraço aqui pro meu amigo Arnaldo da Rococó de Batatais. Ô Arnaldão, beleza? Tá sem foto no WhatsApp, Arnaldo? Tem que pôr uma foto aí, pô, pra gente ver. Bom, vamos lá, vou pra última pergunta do WhatsApp. Vamos lá, do Jarlisson. Nossa, eu tô com dúvida, tô querendo trabalhar com brindes, mas antes tô vendo como está a concorrência de mercado para eu poder investir. É isso mesmo, é isso mesmo. Você tem que dar uma pesquisada mesmo. Olha lá, o Newton Martins. Ei, Newton, beleza? Agora é a última mesmo, tá? Trabalho com mesa corrida, material para bolsa com Hélio 600. Qual a tinta mais indicada? Ó, eu tenho cliente que faz até relevo. Tenho cliente que faz até relevo no nylon 600, né? Depende que depende, é bolsa. Esse cliente, inclusive, trabalhava com bolsa e fazia um relevo e batia foil em cima ainda. Ficava muito bacana, né? Ficava muito bacana. É um diferenciado, né, do convencional, né? Às vezes você fazer um diferenciado, por mais que dê um pouco mais de trabalho, você consegue agregar muito valor. Ou tinta vinílica mesmo, tá certo? Beleza, gente? Então vamos lá, vamos voltar para minha câmera, né? Porque já estamos avançados na hora aqui, ó. Nem vi passar essa live, passou muito rápido, né? Então eu quero deixar um abraço para vocês e darem... O pessoal está perguntando se a Gênesis tem outros tons de ouro, em qual base? Qual base, Roberto? Né? Manda aí que depois eu respondo, tá certo? Deixa eu pôr aqui. Quero agradecer a presença de todo mundo. É claro que na live não dá para responder tudo, né? É muita coisa, ainda mais na questão de brindes e tinta solvente, né? Que tem muita variável, Nós nem cliscamos aqui as possibilidades que são possíveis, né? Também em uma hora aqui de bate-papo é mais difícil mesmo, tá bom? Qual que é a dica de ouro aí? A dica de ouro é aquela tabela de substratos que tem no site da Gênesis. Essa é a dica de ouro. Tá? Lá você vai ver quais são as tintas que são compatíveis com o seu substrato. Isso não indica que você não vai ter que fazer teste. Vai ter que fazer teste. Porque viu quantas coisas a gente está falando? Nylon, né? Falaram do nylon. Pô, já silcou com tinta sintética, já silcou com tinta vinílica. Tem hora que a sintética pega bem e tem hora que solta. Tá certo? Tem hora que solta. Por quê? Porque às vezes mudou o acabamento do material. Esses materiais mudam muito, né? Mudam muito. Então, por mais que você siga aquela tabela de substrato, sempre fazer teste. Apertou, ficou mais difícil, liga pra gente, manda uma amostra, que aí nós fazemos um trabalho um pouco mais aprofundado, tá certo? Então é isso, queria agradecer a todos vocês, muito obrigado. E aí, o que vocês acham? Continua aí com o WhatsApp semana que vem ou não? Depois vocês respondem. Deixa eu só falar uma coisa aqui na sala, pessoal, só uma coisa aqui, ó. Nós temos uma pesquisa aqui, ó. Clique aqui para participar de nossa pesquisa, clica lá. Que é sobre temas, né? Que tema que você quer ver aqui no Terça de Sucesso? Você sugere e a gente vai atrás, a gente corre para falar daquilo, tá bom? Então, clica, preencha aí e nos indica o que você quer ver aqui. Você quer ver o quê? Quer ver alguém específico também? Manda aí na pesquisa. Maravilha? Beleza? Então, eu agradeço a presença de vocês. Essa uma hora passou muito rápido. Está passando cada vez mais rápido, né? E quero fazer mais uma pergunta, tá? Aproveitar aqui a nossa audiência. Quero fazer tão firme e forte lá, ó. Os mais 60 ficaram aí do começo ao fim, olha só que coisa. Mais uma pergunta. O que vocês acham dessa live começar um pouquinho mais cedo, tipo 8 horas da noite? Né? Eu não vou aguardar vocês responderem, mas eu gostaria muito que vocês comentassem aí na sala, né? Começar às 8 da noite. Porque aí se precisar estender um pouquinho mais, a gente consegue. Não está todo mundo cansado aí querendo dormir. Tá certo? Embora vocês aí são fiéis. Começar às 8 da noite no horário de Brasília. Eu acho que vai ser legal, tá? Vou esperar aí a resposta de vocês. Maravilha? Então, muito obrigado e até terça que vem no nosso Terça de Sucesso. Valeu, Silk Maker. Até lá, né? Acompanha a gente no nosso canal aí. Valeu. Obrigado, obrigado. Cadê meu mouse? Eu sempre perco meu mouse. Cadê? Tá aqui. Obrigado e até terça que vem.